get busy, y'all. Fala aí, galera, aqui quem fala é o Thiago Senga. Estamos aqui em mais um vídeo, dessa vez de Unturned novamente para essa semana. Vou gravar aqui com o Paima de novo, no mesmo lugar onde paramos, só subimos a pedra, estávamos ali, dali a gente veio pra cá. Vamos tentar pegar suprimentos e sobreviver, né, porque eu tô com fome e sede já. Então bora lá. Só tem zumbi, achei super. Thiago, você tem faca? Ah, não. Então vem cá, ué. Eu tô na casa maior. Ah, tá. Achei mais bala de dúvida. Como é que você entrou aí, velho? Pela porta. Ela tá cheio de zumbi. Eu entrei pela porta, mas só tem um zumbi. Se você passar, achei uma arma. Eu achei um arco. Você já pegou a flecha? Eu tinha pegado uma flecha lá, tá. Achei um chapéu. Chapéu de pesca, achei outro chapéu. Achei mais bala de dúzia. Opa. Nossa, mano, que susto. Que susto, Thiago. Vai ligar essa lanterna não, menino. Menino, liga a lanterna não, menino. Thiago, você vai morrer, menino. Como assim, cara? Ué, eu achei. Aqui, aí, ó, uma faca. Tomate, nada. Faca de cozinha. Só não sei qual que é a melhor. É a faca vermelhinha. Né. Vou usá-la ao invés do ar, por enquanto. Vamos ver o que eu posso craft aqui. Dá pra fazer flecha bomba, cara. Ah, é. Esqueci. Tem agora tudo isso. Caraca, flecha bomba. Tô pegando os negócios de pano aqui também. Desculpa pelo meu cachorro latindo, é por causa do seu cadeiro mesmo. Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again. Tá muito difícil de achar uma cidade, sei lá, algum bom. Você dirige, você sabe pra onde você vai. Eu dirijo. Você que sabe dirigir. Tá. Só que pra onde a gente vai? Já chegou? Já chegou? Não sei, você que sabe. Você como turista? Já chegou? Já chegou? Já chegou? Eu acho que a gasolina é aquele negócio ali. É, eu acho que tem quase certeza. Ou você. Por que tem um poste no meio da rua, velho? Ó, a galera que pegou o carro e vai tentar achar civilização ou no caso a cidade. Não precisa estar com sobrevivente, né, mas. Mas aí, acho agora? Que sobrevivente só tem aquele navio. Ai. Um ótimo motorista. Vamos ver por onde eu vou passar com esse carro. Um ruim que tem esse caminho aqui, só que só dá pra ir a pé. O carro tá com 4 de gasolina, não dá pra andar quase nada, então vamos deixar ele. Eita. Ai, o carro, você tombou o carro, Thiago. Não. Eu todo dia pergunto se você é burro, você responde sim, eu esqueço disso. Por que que eu não iria responder sim? E eu esqueci de pegar a comida que eu peguei e comi-la. Você é burro, cara, que loucura. Eu tenho umas comidinhas aqui. Eu vou encher pelo menos o que eu tenho de. O que eu tenho de fome aqui, porque a sede não tá. E eu tenho chocolate, você não tem. Opa. Ah, eu não gosto de chocolate. Essa é a. Trade. Troca chocolate por alface. Né, quem não gosta de chocolate, William, sem problema. Quem não gosta de alface, Thiago? Meu Deus. Você é um menino muito. Nutrido. What? Tô despachadão. Como assim? Não sei, você é um menino que não gosta de alface, de verduras e de vermelhos. Né? É, eu gosto de coisas de carne, essas coisas. Ai, meu Deus do céu. A punhala que tem. Tchau, que uma batida só no zumbi, ela no zumbi morre. I believe I can fly. Tá, vamos mano, entrar tá nessa lojinha de que comida. Eu não tô conseguindo bater com o botão esquerdo no zumbi. Mano, você tem um machado e demorou 3 horas pra matar o zumbi. Tem uma caminhonete? Opa. É, Thiago, você tem alguma coisa pra me comer ou pra me. Mano, você não pegou comida na casa?
Não, eu Mano, peguei. aí tem um. Vamos dizer assim, um mercado. Vai pegar alguma coisa aí dentro. Vou virar o cara, o Dero. Mentira, não sei. Ah, meu Deus, vai amanhecer ainda bem. Minha lua continua ali. Não, não, não. Não, não, ilha, poxa. Thiago, vai, me ajuda mesmo. Apunhala. Come, apunhala. Ele dropou um Eu abro. martelo aqui. Mas eu não preciso de martelo. Eu tenho um machado. Eu Que bosta. subi Thiago, tem um na carro ponte. por aí? Não tem? Tinha um Então a lá gente pega e no. vaza. Como se diz? Lá no Mercado. mercado. Ah, Esqueci-me. tranquilo. Ai, meu Deus do céu, aqui tem a polícia. Toma a polícia. A polícia Ensina um tem um negócio de rádio. polícia. Que isso? Tem nada. Nada, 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 O negócio de nada. polícia não tem nada? Esse jogo tá bugado, então. Meu Deus do céu, velho. Eu dou pra um chapéu de Chapéu de polícia. polícia. Deixar aí no chão, né? Porque eu já Vamos lá no tenho um. mercado pegar o carro. E vamos usar daqui. Atrás, Thiago. Apunhala. Oh! Valeu a pena, eu acho. O que que ele deu? O cara só dropou uma coke de burro. Que Thiago, dano. tem um carro veículo aqui com 19% de gasolina. Vou pegar ele É, então. ele que tava, hein. Então vem, vem, vem. O que é achar Cate. primeiro? Tô no supermercado, meu. Ai, meu Deus. Achei. Agora eu que vou dirigir, tá? Eu que vou dirigir. Ué. Aperta F2. Isso. E aquele cara ali Só na pra ele frente? não. Pra... Corre. Eu vou finalizando o vídeo por aqui, galera, porque já deu 20 minutos de vídeo já. Olá, amigos. Titio voltou agora. Vim dizer para esse imbecil do Thiago que deu 20 minutos de vídeo para ele e não para nós que assistimos. Ele é uma mula. Já é um tempo bacana. É, exploramos a cidade, né? Já foi isso. Ah, saímos daquelas moradias lá da montanha e viemos pra cá. Pelo jeito não encontramos nada e o nosso amigo Palma está atropelando zumbis. Então vou finalizar o vídeo por aqui. Muito obrigado por ter assistido até aqui. Se você gostou, deixa aquele joinha, compartilha o vídeo e favorite para ajudar na divulgação do canal. Então é isso, valeu, falou, fui.